No papel aí, tá escrito no papel. Vai, tô te ajudando, vai. Aí. Opa, vai, meu. Boa. Bora, meu flanelo. Mano, o PSG meteu 4x1 no Barça. 3 do Mbappé, filho, esquece. Vocês viram hoje o cara também foi eliminado com o Nordeste 99. 98% Nego Di, filho, foi de ralo. Igual Beyblade. Deve ser triste. Opa, foi. Vai. Fui. Já é, valeu.